Vai brisa na vibe do Kevin o Cris, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins ou no PPG, pode começar a descer. Vai brisa na vibe do Kevin o Cris, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins ou no PPG, pode começar a descer. A veridosa de ouvir, abre, fecha, fica aqui, faça animista, sorrisando, eu dou aquela sorte. Vai brisa na vibe do Kevin o Cris, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins ou no PPG, pode começar a descer. Vai brisa na vibe do Kevin o Cris, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins ou no PPG, pode começar a descer. A veridosa de ouvir, abre, fecha, fica aqui, faça animista, sorrisando, eu dou aquela sorte. Vai brisa na vibe do Kevin o Cris, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins ou no PPG, pode começar a descer. Vai brisa na vibe do Kevin o Cris, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins ou no PPG, pode começar a descer. A veridosa de ouvir, abre, fecha, fica aqui, faça animista, sorrisando, eu dou aquela.